Enfim, 2018 começou na Fevale. Aqui na escola de aplicação, os alunos já estão nas salas desde as 7h20 da manhã. Pois é, né? Parece que por aqui, o estudo vem sempre em primeiro lugar. Por aqui, nada de descanso, não. O foco tem que estar em dia. Afinal, o ano de estudo vai ser longo. E mesmo estando bem no início, 2018 já traz grandes expectativas. Todo início de ano é um ano de muitas expectativas. E esse ano ele é um ano bem especial para nós, porque nós estamos metodologicamente também avançando em algumas questões na escola. Então é especial, é diferente, mas eu tenho certeza que com aquele DNA que só a escola de aplicação tem. E esse ano, uma novidade. O projeto Uma Escola por Aluno, da Escola de Aplicação Básica da Fevale, promete experiências diferenciadas de aprendizagem. Mais um feito de grande importância para a Fevale e para os seus alunos. O projeto Uma Escola por Aluno busca a personalização do processo de ensino e aprendizagem. Então é nesse sentido que nós estamos trabalhando agora, conseguir olhar para cada aluno como único e construir aprendizagens que sejam únicas para cada um dos nossos alunos. O ano de estudos vai ser puxado, mas como ninguém é de ferro, os alunos ganharam um grande presente de boas-vindas. O recreio cultural, com muita música e picolé, agitou os estudantes no primeiro dia de aula. Fazer essa escola bombar, trazer cada vez mais recreios culturais, mais atividades diferentes, coisas diferenciadas para o dia a dia dos alunos. No intuito, uma mensagem de ensinar, passar alguma mensagem através desses recreios culturais. Eu sempre me surpreendo, tanto tempo na escola, mas é sempre algo que inova. Eu sempre curto porque é um momento de poder estar junto com as pessoas e tal. E essa música diferenciada também, eu acho que para começar o ano nada melhor. A alegria contagia. Tanto que até quem não é nem mais estudante da escola de aplicação, continua se sentindo em casa. A gente tem um carinho enorme pela escola, sabe? E aqui a gente se sente em casa. E tu estando aqui, tu tá em casa, sabe? Sair daqui com outra cabeça, eu acho que a escola não ensina só conteúdo, sabe? Te ensina a ser uma pessoa, sabe? Te joga no mundo. Isso que encanta todo mundo. Então, já deu pra notar, né? Quem está por aqui, estuda e se diverte. Quem já não está mais, sente saudade. E quem fala sobre a escola de aplicação da Fevale só tem elogios a fazer. Eu acho que eles pensam em ti como um ser humano e não como um aluno qualquer, sabe? Acho que isso é o que mais importa. Muitas vezes as pessoas no primeiro dia de aula ou quando entram novas na escola têm aquela insegurança, tem toda aquela coisa. A Fevale não tem isso. A Fevale, ela te abraça, ela te faz se sentir seguro no, na tua aula.